Gente, achei duas meninas e vou copiar uma delas. Vou copiar a loira. Bora copiar a skin dela. Pronto, gente, agora vou ir lá. Tem uma faxineira ali. Acho que a menina não está em casa. Minha chance de fingir ser ela. Consegui invadir. A menina está aqui. Vou fingir que estou falando no celular. Vou dar um dinheiro para ela. Pronto, agora a menina está rica. Nossa, gente, a menina está demorando para chegar em casa. Gente, a menina está aqui. Ela me deu oi. Falei que ela está me copiando. Gente, ela não ficou brava de eu copiar a skin dela, e ainda quer ser minha irmã gêmea. Aceitei ser irmã gêmea dela. Meu Deus, esse é o primeiro copiando skin que eu faço, e a pessoa não fica brava. Hehehehe. Gente, vou roubar a casa dela. Roubei, meu Deus. A menina... Corre! Teleportei, hehehe. Então, gente, esse foi o vídeo de copiando skins, espero que tenham gostado. Deixem um like e se inscrevam se forem novos no canal. Tchau, gente!